Olá, minhas amigas e amigos. Estou aqui para falar sobre a carta da semana e a carta dos aniversariantes da semana. A semana que vai do dia 18 ao dia 24 de fevereiro de 2018. Então, se você tem uma pergunta específica, aproveite para fazer, se concentre no que você deseja saber, no que você quer saber para essa semana. Escolha um dos montinhos. Se você não tem uma pergunta específica, escolha um montinho para ouvir um conselho, algo que possa ajudar na semana de vocês. Escolha um montinho de número 1, montinho de número 2 ou montinho de número 3. Faça sua pergunta, se precisar, pause o vídeo, escolha qual montinho lhe chamou mais atenção. Montinho de número 1, montinho de número 2 ou montinho de número 3. Vamos começar por quem escolheu o montinho de número 1. Para quem escolheu o montinho de número 1, fala sobre a falta de comunicação. Você ainda não conseguiu o seu objetivo, seja amoroso, seja financeiro, seja em que questão for, por falta de comunicação. Você ainda não conseguiu transmitir a sua mensagem ao universo e às pessoas. Então, você ainda não conseguiu o que você deseja porque você não está conseguindo se comunicar. Se comunicar com o universo, se comunicar com as pessoas, transmita sua mensagem ao universo. O que exatamente você quer? Você quer um namorado? Você quer um marido? Você quer uma esposa? Você quer alguma pessoa companheira? Conte ao universo, fale como essa pessoa tem que ser. Se essa pessoa tem que ser alto, baixo, companheiro, loiro, moreno, loira, morena. Você escolhe como você quer e comunique ao universo, comunique a Deus, peça exatamente o que você quer. Se você quer um emprego, também comunique a Deus, ao universo, o que você exatamente você quer. Você quer um emprego em tal área, ganhando tanto de salário, sendo tal dia da semana para trabalhar. Você fala exatamente o que você quer. Faça uma carta escrevendo exatamente o que você quer, tá? Tem um objetivo e seja claro, peça claramente o que você deseja, tá? E para as pessoas também, quando você for procurar um emprego, deixe bem claro como que você quer esse emprego, em que área, em que setor, qual salário. Deixe tudo muito claro para as pessoas e para o universo. Se comunique, né? Quem escolheu o montinho de número 1, fala sobre a falta de comunicação. Cuidado com essa falta de comunicação, porque isso está atrapalhando você de chegar no seu objetivo, ok? Isso foi para quem escolheu o montinho de número 1. Vamos para quem escolheu o montinho de número 2. Para quem escolheu o montinho de número 2, fala sobre estabilidade, sobre segurança, sobre casa, sobre lar, sobre família. Então, se você perguntou algo sobre relacionamentos, vai dar tudo certo. Se você perguntou sobre casamento, sim, terá um casamento, terá algo sólido, terá equilíbrio, tá? Você terá uma relação equilibrada. Se você perguntou sobre trabalho, também você terá um trabalho equilibrado, um trabalho que traz segurança, um trabalho que traz coisas boas. Se você perguntou sobre compra, venda de casa, também estará muito favorável. O que você perguntou, responde como sim, vem com equilíbrio na sua vida. Vem na hora certa, no momento certo, com equilíbrio, com segurança, com estabilidade, com coisas boas. Então, principalmente para quem perguntou sobre relacionamentos, é uma carta muito positiva. É uma carta que fala que sim, que terá equilíbrio, que você terá um lar, que você terá uma família, que você terá algo bom. Talvez você tenha que esperar um pouquinho mais, não seja na hora exata que você quer, mas virá e será muito bom para você, ok? Então, essa é a mensagem para quem escolheu o montinho de número 2. E vamos para quem escolheu o montinho de número 3. Para quem escolheu o montinho de número 3, fala sobre sorte, tá? Então, vocês escolheram o montinho número 3, estarão com sorte. Sorte para conseguir os objetivos de vocês, sorte para chegar até o seu destino, sorte na vida, sorte no emprego, sorte no amor, sorte em todos os aspectos que você perguntou, tá? Responde como um sim, mas um sim que conte com a sorte, tá? Muitas pessoas até não acreditam em sorte. Então, se você não acredita em sorte, acredite em espiritualidade. A espiritualidade ajuda vocês, trazendo essa boa sorte para vocês, trazendo essas coisas boas. Aqui, quem escolheu o montinho de número 3, responde como um sim. Vem algo com sorte, algo que vai ser muito positivo para vocês. Então, se você perguntou sobre amor, vocês terão sorte para encontrar um amor. Se você perguntou sobre emprego, você terá sorte para encontrar esse emprego. Se você perguntou sobre jogos, sobre compras, vendas também, a sorte estará ao lado de vocês, vocês farão ótimos negócios, tá? Então, para quem escolheu o montinho de número 3, é uma semana de muito boa sorte, ok? Então, era isso que eu tinha para vocês e vamos à carta dos aniversariantes da semana.
Então vamos à carta dos aniversariantes da semana, os aniversariantes que fazem aniversário entre o dia 18 ao dia 24 de fevereiro de 2018. Parabéns, um feliz aniversário, seja um ano abençoado para vocês, que o ano começa agora, né? Então feliz ano novo para vocês. E vamos ao que as cartas revelam para vocês. Vamos lá. Então começando com o amor. Como será o amor para os aniversariantes da semana do dia 18 ao dia 24 de fevereiro? Vamos lá. O sol vem brilhando para vocês no amor, vem trazendo luz, trazendo clareza, trazendo novos caminhos para vocês no amor, trazendo só uma pequena falta de comunicação. Então, o ano de vocês, né, no amor, será bom, será um ano de novos caminhos, novas escolhas, novas possibilidades. Se você está solteiro ou solteira, pode aparecer uma pessoa nova no seu caminho. Se você já está em um relacionamento, vocês começam a trilhar por uma nova estrada juntos, ok? Então, novos caminhos de amor surgindo na vida de vocês. Caminhos que levam à prosperidade, à felicidade, à fartura, à abundância, às alegrias, às coisas boas, tá? Então, novos caminhos muito bons se abrem na vida de vocês no amor durante esse ano, tá? O que pede aqui é para que vocês tenham comunicação. Comunicação para encontrar uma pessoa, para quem está solteiro ou solteira, e para quem já está em um relacionamento, pede também que vocês se comuniquem, conversem com o seu parceiro, com a sua parceira, dê um pouco mais de atenção, divida a sua vida, não fique isolado, não fique ali meio inacessível à pessoa, tá? É um ano, né, para vocês. Que fala sobre a falta de comunicação. O único ponto assim um pouco mais negativo para vocês é cuidado com a falta de comunicação. Então comunique o seu parceiro sobre a sua vida, sobre o que está acontecendo, sobre o que você quer, sobre o que você deseja. Comunique ao universo, né, se você está solteiro ou solteiro, o que você deseja, como você deseja o amor na sua vida, tá? Então é um ano que você deve trabalhar a sua comunicação no amor, ok? Mas é um ano muito bom, um ano que vem aí coisas boas para vocês. E o sol brilha e traz luz para vocês no amor, ok, aniversariantes? Vamos para trabalho e dinheiro. Como será o trabalho e o dinheiro para os aniversariantes da semana do dia 18 ao dia 24 de fevereiro? Vamos lá, vem vocês um pouco mais quietos no trabalho, vindo notícias. E tendo equilíbrio. Então vocês estão um pouco mais inacessíveis, vocês estão ali um pouco isolados no ambiente de trabalho e questões financeiras, tá? Então vocês estão com algumas dificuldades muito pequenas, tá? Vocês estão mais quietos. Mas vem notícia para vocês, para quem está buscando um emprego, vem notícias rapidamente sobre esse emprego, sobre esse trabalho. Notícias que trazem segurança, estabilidade, equilíbrio e coisas boas na vida de vocês. Então, para quem está buscando um trabalho, muito em breve encontrará um bom trabalho. Para quem já está em um trabalho, também terão notícias boas, notícias positivas, notícias de equilíbrio, de estabilidade, de segurança, notícias até de promoção de emprego, tá? Mas cuidado com o isolamento, cuidado com vocês ficarem muito quietos, vocês não conseguirem se comunicar também com seus colegas de trabalho, com seu chefe, vocês muito isolados, vocês querendo trabalhar mais sozinhos. Se você trabalha em uma empresa ou em algo que você tenha que dividir o seu trabalho com os colegas, não se isole, tá? Então, se você trabalha em algo que você tem que dividir os seus afazeres com outras pessoas, não se isole, não tente fazer tudo sozinho ou sozinha, tá? Não carregue as outras pessoas nas costas de vocês e também não fique ali só você trabalhando, só você ali isolado, só você, enquanto as outras pessoas se divertem, você ali trabalhando. Então, divida as funções, saiba dividir o que cada um vai fazer para que não sobrecarregue uma pessoa só, tá? E não se isole tanto, tenha mais comunicação com seus colegas, com as pessoas próximas. Quanto a dinheiro, também vem equilíbrio, vem notícias de segurança para vocês. E vocês também podem contar com uma ajuda espiritual. Busque a espiritualidade para estar auxiliando vocês no trabalho e no dinheiro nesse ano que se inicia para vocês, aniversariantes. Então, busque o lado espiritual, busque fazer uma simpatia, busque fazer algo que vá atrair o dinheiro, atrair o emprego, atrair o que você realmente deseja para o seu lado profissional, ok? Então era isso que eu tinha em trabalho e dinheiro para vocês. E agora vamos a um conselho das cartas. Qual o conselho das cartas para os aniversariantes da semana do dia 18 ao dia 24 de fevereiro?
Vamos ver, aniversariantes. Bem sorte para vocês, será um ano de boa sorte. Será um ano que você deve controlar ciúmes e tomar cuidado com falsidade. E será um ano de movimento na sua vida, ok? Então será um ano muito bom para vocês terem sorte em todos os aspectos da vida de vocês. A sorte estará presente, a sorte você contará com a ajuda da sorte em boa parte desse ano que se inicia para vocês, tá? Então a sorte estará ao seu lado, estará ao seu favor. É um ano que pede para vocês controlarem ciúmes, tá? Ciúmes de objetos, de pessoas, ciúmes de coisas, ciúmes de família, ciúmes dos amigos. Controle os ciúmes, tá? Cuidado com as falsidades, não confie em todo mundo. É um ano que também pede para você não confiar tanto nas pessoas. Confie, mas com um pezinho ali atrás, tá? E um ano que fala sobre vocês se movimentando. É um ano que vocês correm atrás do que vocês realmente querem, do que vocês realmente desejam. É um ano que vocês vão estar batalhando bastante pelos objetivos e sonhos de vocês. Então, um ano muito bom. Só apenas cuidado com esses ciúmes de pessoas falsas. Mas será um excelente ano para vocês. Ok, aniversariantes? Então, era isso que eu tinha para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clique no sininho para receber todas as notificações e vídeos novos do canal. Fiquem todos na presença de Deus e um beijo de luz.